São 6 da manhã. Eu acordo e decidimos que vamos fugir. Todos os trabalhadores já acordaram. Às 7 horas nós vemos os metais entrando na cidade. Nessa hora era pra gente entrar na escola. Às 8 já cruzamos os limites da cidade. É a hora em que os alto-fornos estão sendo ligados. Também é a hora em que eu percebo que você está triste. É a primeira memória que eu tenho de você, de uma menina que tinha cara de adulta. Esse era o jeito certo de ser de todo mundo, já que o mundo, pra gente, era aquela cidade. Eu esperava que acontecesse comigo também. Que um dia eu crescesse e ficasse triste. Eu não lembro se nessa época você queria ser atriz ou pintora, mas nesse dia a gente só queria ir pra praia. Como você acha que vai ser o mar? Divinópolis ficou pra trás, junto do som das sirenes. Mas não fica nunca. Fica. Nesse dia você me disse que a gente nascia carregando uma culpa, que era mais pesada que todo o minério que aquele trem carregava. Que na cidade o destino do ferro se fazia junto do nosso. Mas não precisa ter medo, você dizia. Um dia a terra se vinga e engole eles.